Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou aqui eu mais uma vez para mostrar para vocês a nossa bolsa do mês do Cantinho Rocuruno. Se você ainda não conhece o Cantinho, gente, o Cantinho é a minha assinatura mensal. Então, no Cantinho você assina, paga todo mês o valor de R$ 27,70, tem acesso a todas as bolsas anteriores, que hoje já são lá 20 modelos, e também todo mês tem uma bolsa nova, tá? Então, essa é a bolsa de novembro, na verdade, que a gente está fazendo agora no primeiro final de semana de dezembro, mas é a bolsa de novembro para vocês. Aguardem a próxima, que também está super bonita. E sempre no cantinho, gente, as bolsas elas são diferentes das bolsas do YouTube, né? Todas as bolsas do cantinho elas são forradas, são estruturadas na grande maioria, são aquelas peças mais diferenciadas, mais elaboradas. Muitas vezes elas têm os fios mais nobres também, que é justamente para aperfeiçoar o crochê de vocês por um valor, gente, muito, muito fácil acesso, R$ 27,70 por mês. Vocês vão ter acesso aí a muita coisa, vocês teriam que pagar muito mais em muitos cursos aí para aprender o que o Cantinho traz para vocês todo mês por R$ 27,70. E a bolsa do mês, atendendo a pedidos primeiro. Rô, você não faz bolsa branca? Eis a bolsa branca, né, gente? Verão, tudo mais. Bolsa branca. Que mais? Rô, você faz bolsa com babado? Vamos fazer bolsa com babado. Então, eu vou reunindo tudo que vocês vão me pedindo e a gente cria um modelo e traz para vocês. Então, essa aqui, gente, é a nossa bolsa do mês, que é a bolsa babado. Uma bolsa saco linda de morrer no poliéster. Tô apaixonada. Ensino vocês a fazerem até a alça, gente, que essa alça aqui fica muito, muito legal. Muito linda mesmo, tá? Com as pedrinhas, sempre com as indicações dos fornecedores. Ó, bolsinha sacos e a mesma pedrinha aqui na finalização da bolsa. E, gente, como sempre, bolsa do cantinho forrada. Olha, gente, que gracinha esse forro, com bolsinho interno aqui, ó. Coloquei até a minha etiqueta aqui na parte interna também para dar um charminho na peça. Gente, maravilhosa. Então, essa bolsa babado é mais uma bolsa do cantinho Rofuruno. Se você já é assinante, corre lá para começar a fazer. Se você não é ainda assinante, tem o um link aqui na descrição do vídeo. Clica lá, começa a participar. Assim que for reconhecido o seu pagamento, você já vai ter acesso à bolsa babado e todas as bolsas anteriores que eu tenho no cantinho. Então, espero vocês no cantinho. Vou esperar a criatividade de vocês na bolsa babado. No vídeo, até sugiro para vocês. De repente, colocando aqui, ó, um mais escuro, um médio, um mais claro. Imagina como é que fica isso aqui. Ou toda num nude aí, que é uma cor que eu amo, num laranja, num amarelo, cores de verão. Usem a criatividade. Vou esperar para ver a bolsa babado de vocês. Um beijão, fiquem com Deus e até a próxima.